Bom dia, amigos. Aí, ó, mais uma dica, ó. Color Mac 11 kg. Estava segurando na hora de centrifugar. Tava fazendo um barulho estranho. Saquei o cesto dela. Não sei se dá pra ver. Aí, tá vendo? Saquei o cesto. Tava um pouquinho sujo. Tá? Color Mac. Olha só. Olha lá o problema. Tá bom? Ó. O que era? Isso aqui deve ser... um sutiã. Tá bom? Caiu lá dentro. E começou a fazer barulho e segurar na hora de centrifugar. Tá aí, ó. Mais uma dica aí, ó. Tá? Nem tudo é mecânica. Nem tudo é problema elétrico. Às vezes é mau uso também. Valeu, amigos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal aí. Dá um joinha aí. Logo mais estamos mandando mais dicas aí pra vocês. Valeu, obrigado.